5 rótulos para você começar a beber uísque. Rapidinha do MHM. O Jameson é um dos rótulos mais famosos e mais vendidos da Irlanda. E tem notas de nozes e baunilha. Ele é muito indicado para você fazer drinks. Jack Daniel's ultrapassou o status de simples whisky para virar um estilo de vida. Ele é um dos whiskys mais vendidos no mundo. Tem notas amadeiradas e também é muito indicado para você fazer drinks. O Chivas 18 anos é o whisky com maior idade de envelhecimento que vamos te indicar. Ele tem notas florais e frutadas e é uma boa indicação de rótulo leve e suave. O Wild Turkey é um whisky feito à base de milho, envelhecido em barris de carvalhos novos. Seu sabor tem notas de baunilha e caramelo e é bom indicado para você tomar ou puro ou com uma pedra de gelo. O Blue Label é uma receita feita em 1909 e tem como destaque o uso de maltes raros em sua composição. Ele possui notas adocicadas de cravo da Índia e mel. Sentiu falta de algum whisky na nossa lista? Deixe sua sugestão aqui nos comentários.